E segundo, com a é lei de funcionamento local, além disso, é a lei de aprovisionamento local, é a lei de eleição municipal, é a lei de patrimônio local. Mas, edição de, então, de hoje se colhe com o representante do povo, que é o Parlamento Nacional e a Comissão é, A, é que trata com a lei constitucional, e a edição de hoje se é com a lei de, lei de, lei de rua. Ida Maca Lei Poder Local, no Ida Selma, lei eleição municipal, Nebema, que é na história, e a fulan setembro, e a tina Rio Rua, San Lourenço, política de centralização administrativa, retam veta, Rossi presidente, tamba, duvida o controle do governo central, baixa poder local. Mas bem, e a Louron San Lourenço, fulan Julitina Rio Rua, San Lourenço, e a aprovação, Rossi, projeto Lei Rua, Nebema, né, que eu mencionei

husi Uh, ele são bisa municipal nian maka kita pada dia diretamente dia tu di pota dunia ruan ni bem marka ona presensa iha estridizemen kita se ulu bainaka primeiro maka presidente komisawa husi parlamento nasional senhor Joaquim dos Santos Boroluli lorondia ki bem vindo mai ha Lorondiak dia bapu timur les toma. I ita mo si iha na bay ida hos komisaw a deputada Carmelita Kaitano Munis. Lorondiak, dia ki Azim. Uh, Lorondiak Baitabot, mos Lorondiak dia kba povu do ben timur les te laran Dari ita ben vindu iyo barak ba ita bot ne ruan nia disponibili Ita hari ko na bale ruak le poder lokal no mos le ele, uh, electoral uh, municipal ne ben mak fin la kita yang kata kita pulang ini dunia kita lorong hat pulang November kita ona permulaan husi ini presiden republik ya kita buat nih lorong husi deputado joki vantagen saya dari itu husi leiruane ba ita niya apa doming timur leste aku kerana aku dihan be lefum gada kita nih restorasi independensi itu agora liu nih 20 tahun Seraki distrito sira sedau ke kapasidad ya tu bele zere sedi rekursu rasi. Preocupasaun ni universal menti. Desde restaurasaun e independensia iterona populasaun sirnia gara tira atu zere rasik siri sirnia rekursu si De reassistir na administração pública. Então, Estado e a obrigação tem que for resposta às decisões políticas. E decisões políticas têm que transformar a lei. Né? Portanto, há a necessidade de nenhuma, que o parlamentar seja importante. Tem que aprovar a lei de poder descentralização do poder local, tudo imperativo da Constituição. atau beli desentraliza poder balu, lili poder ni beli pertensi pa municipal sih lah, rezau macam ni. Okay. Alinir ni, itu bazir bahuning bau vintis no telespetrol jemengnya, tantu iya hari lalu sore liu. Itu kuliah beli desentraliza sound, no poder lokal ni iya iya itu ni konstitusi orang retail iya artigo lima, ni kuliah pun beli desentraliza sound, no artigo hitung luaris entuh kuliah pun no poder lokal. Maybe Leiruan ini hitam permulaan sama, tapi niya Uh, vantagem ou benefício para o povo a ter de, de poder uh, sim. que da é política da poder local, no centralização administrativa, né? É importante para o desenvolvimento do país. também é importante é a povo a tua lori administração pública direto ba povo, a tua cria tan emprego, a tua faz a tan desenvolvimento economia, vai já povo lhe lhe ba toca lhe a área ruralisera. nebe ita ne desenvolvimento nebe que agora da da a a hosi leteng mag baka raik, ita tu fali tuir constituição nia obrigação nebe que ita at cumprir katak, ita ne desenvolvimento ne tenki hosi raik ba laten ita babanga gordau ita top down mas ita tukria ona ba bottom up ho nuné desenvolvimento de país diakliutan e povu sente liutan nia nia desenvolvimento ne rasik ne be poder lokalne ba ami é muito importantíssimo ita tukuli desenvolvimento ita tenki loriduni ona governansao servi ona povo ba liu iha área rorais ita colhi a descentralização no poder local, portanto nevei mac se fresco e a o vinte no terceiro dia o comendário a governo, o membro governo presidente vieta da ida baléine tamba horazão razão e a política de descentralização administrativa né do vida o controlo bapoder poder mac a se for e dia 4 de no de novembro presidente promulga lei ruane está colhe colba na implementação lei né va a ir a futuro, por muy lejos no se implementa. Uh, Diputado Joaquín, ¿no es la implementación de la Ley ¿no? implementación... Cuando la Ley, la ley es morir no muere, el gobierno central tiene que crear condiciones, preparativos antecedentes en términos de normas, en términos de recursos eh, financieros, para que se implemente la Ley. ने बे लॉस लेने मोरिस मोरिस दिया डिस्ट्रिक्ट से हमरी की दे दे खालो ने ना कॉम्पिटेंसी आ तो बे अप्लीकर उसीरा उसी गवर्नमेंट सेंट्रल से ही हर एक कंडीशंस ने डिस्ट्रिक्ट दे बे मका प्रोंटो ना पर तो डिसेंट्रलाइज सीरा प्रोसेस ने बे कन्फर्म ही है इतने डिस्पोजिशंस फाइनेंस ने ने तो फॉर कॉम्पिटेंसी बे o governo tem que é, classificar né municípios que serão classificados be classificado não descentralização Em 2022 ou em 2023 ele prepara preparar a condição e não ele falou na eleição para municípios se não né, be pronto não a gente que tá se aí é memorial distrito hot não be olou toda incluindo inclui Dilíni

poner lo calato bello in sama ca organizza un intamba no i o vindis no telespettadores i te decentralizza saune poder fore la unsa di competenza diciamo ca tuzere a municipi da i a un deputato deputato per milita i hare un sama ki implementa saun le rua nene i sera ita i tani hanno ca promulgona nia implementa nene uh, fasil o ita tasi li oni beneficio o ser un sama implementa le rua Sim, a tutama ba implementação ba lei rua nem si, Então, tem que haver preparação para o ato de poder, para o poder, para o poder. Preparação e saída, o governo Sira Ralationa. Nem Rahu, que é 2014, o governo anterior Sira Rahu halona preparação para a política de descentralização administrativa do poder local. Rahu saída. O governo anterior aprova decretos. Lei Barbara, onde tama a fase pré-desconcentração primeiro, e depois, agora no a desconcentração administrativa. Desconcentração administrativa, a ba descentralização administrativa. Também, que estava a agora, né, ita mudança, ouro, que uh, estava a uh, a. Uh, administrador distrito, administrador distritais, muda ona ba autoridade municipal. municipal. Ne'e tatamona ba uh, be'e política de da uh, predesconcentração e mos, ita komesa ona ha'u ona fo poder ituan ituan ona ba ia munisipiu sira. Liho saida nebe ke governo uh, anterior implementa mos hatutan ho governo agora dadak. Liho ho seita halos saida? Ita cria projetos como o PDD-1, PDD-2, PD-IM, PND-S. Ita preparação para a política de uh, descentralização. Então, para a política de descentralização do poder local, temos né? ita ter uma estrutura. Iha, iha local, iha município, sira ita seja moço estrutura, estrutura nebe que sira iha autonomia administrativa financeira, sira se halau sira ne puder rásic, então antes sira halau sira ne poder, ne, ita tem que preparar sira, para sira lha hax fordak. Ita moço, o háu que se governo anterior ne, ita foi ona emabolo diang município sira é implementou na sistema, o sistema free balance, o portal de, de transparência. I iko shliu a tutama ba município tem que se fazer a avaliação condições mínima uhum. os municípios irá hoto, nebe antes de bahena ba governo ira nebe que tutela ba ministério a administração estatal tem que halo avaliação mínima condições do município de hoto depois o governo determina ira nebe mac bele ira ona tama ona condições que bele preenche o na critério balum hodi ona município de mas agora o governo não atuou, depois da promulgação da lei de aprovação do Orçamento Geral do Estado, o governo avaliou as condições mínimas para o município, o então, que determina que o município serve é então, a municipalidade, que tem uma eleição municipal, que tem o poder para então, a de ser tamba a Bambiru é o município, se iha órgãos de rua ida com presidente do município, ou com a Assembleia Municipal. E isso é o que eles estão okay. Mas bem, bem quando você completa isso, para ter condições, o governo criado tem que ser criado por decreto. Yeah. Okay. Porque eles aplica automaticamente a Lei do Poder Local. Né? A okay. Lei do Poder Local né? são é princípios, bases, lares do governo, regulamentam o ensaio para criar condição. Mas isso é o decreto. Okay. decreto tiene ¿no? es sí, sí, sí. competencia sí. gobierno central, después el gobierno central tiene proceso de todo, lo de municipio

diputar tambah saya dah. Ida ni penting terus tambah sama kalau la la Pakut ini lah Australia ni Principal tolu lay poder lokal, elisam puder lokal, municipal, so finansas municipal. Si iya tan komplementar balu. Ida mau yang tu ni, mai je. Tambah sama ke government sudah akan present mai ke dega parlimen tu atau approve lay finansas municipal ni.

o governo tem que identificar, depois se regulamenta, depois o uso do parlamento para aprovar. Mas a Rona tem a clareza de ser o parlamento. Mas tem gente que tem que discutir e aprovar. Bele que o deputado ou o bancário ainda, ele tem que receitar a lei ou a lei, a todo o mundo tem que ir, tem que ir, tem que ir, tem que ir, tem que ir. Não, não necessariamente a pode ser um pacote. Mas o um por um nabe proposta nabe tamau na itu diskusi dulu lah. Sirih hari hari file proposal setir mai. Pertama tu prosesu ni aneh sini. Beli mas tamau dalih jadi dipuji mai parlementar sirih halo. Nasi dah klasifikasi sama prioritaris. Oh, nasi orang saya tak garanti ni fungsionamento leiruan. Mak intensi sama fungsionamento Ia ya. Yeah. Ita implementa leiruan. Lain orang lain orang yang tak bekerja sih sudah pula ফুচ নামুচিছো পুলি টি লেনে ৰেগুলাৰ ৰেগুলাৰ ৰেগুলাৰবা বস্তু থো ৰেগুলাৰ বা কম্পিছ ৰেগুলাৰ বা এই প্ৰচেছ ফুটি ডি চিজু ৰেগুলাৰ বা ডিচট্ৰিউচা দেগুলাৰ বা ৰেচপনচিটি চাওঁ বা নচাৰিপেজ বেছি বজনে নে বেটামু নে ফটো পুৰিছপনাবিলা নে বে তই লৈ নে ক'নেজম লৈ পেলাই ক'নে ফালে